área mole. Lá, lá. Aqui o benzinho pro lado esquerdo agora. Passou meio, subiu. Eu acho que foi pra. Tem ainda B plantando. Eita, foda. Tô na A. Nossa. Passou ar-condicionado. Deixa eu travar um segundo. Tô aqui no bagulho do meu. Ah não, pô. Eu dei um tirão nele, hein, mano. Vou lá ver. Da rampa do recital. Cada um. Os dois deles, os dois deles. Boa. Caralho. Eu tirei bastante, hein, mano. Sai daí, sai daí. Não, tá do que ele só plantar. Oxi. Tá dando pra jogar não, velho. Tem que ficar aí com a luzinha lá. Ah não, mas vai deixar um moleque se ligar e ficar quieto. Boa. Ai, sim, velho.
Caralho, mano, não dá pra jogar. Ai, caralho. Como é esse kit do carro? Aí, né, mano? Como que o moleque tem uma tag de um clã assim, mano? O moleque joga bem, mas ele fica xingando. Tá vendo? Tá, pô. Peraí, peraí, peraí. Desculpa, cara, mas a energia tá quase caindo. Acho que não vou jogar mais não. Falando que o bagulho tá quase caindo, esse cara quebra meu computador, caralho. Tá com uma na delineada. Obrigado. Tem quantos, Ivo? Tá os dois na B. A bomba foi plantada. Que alvo, caralho? Eu tá na B também, eu tá na B. Sai daí, sai daí, Fica aí, Ivo. Boa, moleque. Calma, Venâncio, mano. Os caras não tem noção que eu vou estar logo ali, mano. Vai saber o que esse cara é. Ainda bem, Marco. Sobe, Rato. Sobe, sobe, sobe. Boa, planta. Planta não, só ganhar, né? Só ganhar. O cara tá aqui, mano. Fico carregado, velho. Que feio.